Fomos direto para Lodibel, quis nem saber. Fernando de Noronha, pensando que ia ser mais barato que as flores. Só que lá é um pouco caro porque lá é tudo em preservação. Lá é uma ilha em preservação, entendeu? Nada que você consome em Fernando de Noronha é de lá. Peixe. Ah, como é um peixe? Não foi pescado lá. Ou em Recife, ou em Natal. Vocês têm noção? Uma coxinha em Fernando de Noronha é R$18. Vocês têm noção de como que é. Agora é bom, quando você sabe dessas coisas, antes de ir. Porque eu chego na porta... Ele disse, moça, é porque eu estou de lua de mel com minha esposa, a gente acabou de casar e eu tenho um hotel reservado. Ele disse, você sabe que tem uma taxa de preservação para pagar na entrada, né? Eu disse, claro. Não estou me lembrando agora, sim, né? O valor. Ele disse, R$100. Eu disse, tá, é pouco. Ora, porra, não é para preservar? Não é para reconstruir as coisas que o ser humano destrói? Porque o ser humano é assim. Ele chega, destrói as matas, constrói um prédio, faz ali um negócio, né? Queima as matas, polui o oceano, o golfinho morre engasgado com uma tampa de uma garrafa, do negócio. Poxa, não pode, a gente tem que ajudar mesmo. É nosso dever ajudar. O cara disse, você sabe que é por dia, né? Eu disse, a gente também não destruiu isso tudo aí não, que você tá falando não. Também o golfinho não pode ver uma tampa que é engolir a tampa? Ah, não, peraí. Eu já fiquei puto, ó.